Eu sou Valdemar Carapó. É o grupo, nosso grupo indígena é Grupo Tupi. Nós somos habitantes desse Alto Turiaçu e nossa terra, tamanho 530 mil hectares, e foi demarcado em 1946. Só agora tem só 1.500 pessoas, né? Hoje que nós estamos vivendo, hoje, né? Mas antes, era milhares de capó, tinha, né? Só que morreram um bocado, ficou só desse tanto, hoje. Nossa aldeia era do Itarená, a gente vivia, né? Só que nesse pedaço aqui, era invadido pelos madeireiros e os poceiros. E a gente lutou, né? Eu como liderança, a gente via lutando muito. Eu estou com 15 anos de luta na questão da nossa terra. E o problema da nossa terra, né? Quer dizer, e a gente nunca conseguiu. As autoridades, né? Que a gente pedia para eles que tomassem providência. E disse, a gente fica um tempo todo, esses 15 anos, eu venho lutando, começando, ver se a gente consegue. As autoridades que estão ajudando a gente, nossa apoiando, que ajudaram a gente nesse momento, tiraram todos os invasores e hoje nós estamos ocupando aonde eles entraram. E por isso nós estamos por aqui. Vamos viver aqui, ocupar diretamente, porque é nossa terra. E esses pessoal que moravam aqui, eu não sei para onde estão. Eu sei que saíram tudo aqui dessa terra. Quando nós vinhamos primeiro, que nós sabemos que aqui já estava desocupado, e nós vinhamos primeiro, nós os homens. Vinhamos olhar primeiro, não tinha mais ninguém. Quando nós voltamos, na segunda viagem que nós vinhamos para cá, nós trouxemos nossa família, e fiquemos direto hoje aqui. Aqui nessa aldeia nova que nós estamos hoje, tem o primeiro cacique, o Petrônio, e eu, segundo o Valdemar, que é a liderança. Somos seis famílias que estão aqui agora na aldeia desse dia Pionerá. Então nós vamos ficar aqui direto e aqui vai ser a outra aldeia nova que vai ser formada agora.
Pera, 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 nós vem pra cá, e como hoje nós estamos aqui, não precisava de nós trazer comida. Né? Nós não precisamos carregar a nossa alimentação, porque já tem no mato pra nós. Isso aqui, jabuti come isso aqui, ó. Isso aqui que jabutim come, isso aqui é bolacha de jabutim. Lá na cidade, comida já tá tudo encostado lá, né? Qualquer coisa, a gente pede e chega. Aqui a gente não pede, vai atrás. Vamos rei! Acorda, meu grão rei! Vamos rei! Vamos rei! Vamos rei! Tem dois tipos de jabutim. A gente come só esse jabutim branco, carambé, ninguém não come não. É remoso. Esse daqui, maior, melhor nossa alimentação aqui. Porque não anda, né? Não corre da gente. A gente pega mais fácil. Quando a gente anda, aonde não tem água, não tem garapé, e aí a gente tá com sede, né? Que é triri, esse pó de fogo, e outro que é o escado de jabutim, e a gente tora e bebe água. Esse aqui se chama na língua Yaxi-Sipopé. Aí o branco chama escada de jabutim, né? Porque esse aqui para nós, porque esse fundinho aqui, ó. Diz que quando no tempo do Maíra, que é Deus, né? Que nós chamamos Maíra, e vivia nessa terra. Aí tocava muito fogo na terra. Aí jabutim, quando eles tocavam fogo, quando o Maíra tocava fogo na terra, ele subia por aqui. Para ele. Ele se livrar e ir embora, né? Vou te parar um flash aqui. E é frio, ó. Limpa a água. Iro, vira. Iro. Meninozinho desse daí, quando grita muito, calor doido aí, bota isso aqui em cima, só pra passar, pra esfriar. Já, bem, minha tarde, minha rua, e aí, vem.
Não, nós não precisamos carregar a nossa alimentação. Chega, leva só farinha, chega lá, pega jabutim e outras caças, miúda, paca, cutia. Aí chega no lugar certo, no igarapé, e a gente come. Por isso nós não carregamos alimentação, como vocês carregam toda a alimentação da cidade para dentro. Para nós não. Porque nós somos acostumados para isso, é isso que é bom para nós, nós andar no mato. E esse faz nós felizes, né? Por isso nós não carregamos nosso alimento. Tauari a gente usa quando a gente está no mato e não tem papel, né? Porque nós não usamos, a gente usa isso aí. Chega no meio do caminho, a gente acha o tauari, a gente está com tabaco, que nós chamamos, né? E num bolso não tem papel. Aí a gente encontra aquele ali, de repente, tira a casca. E faz e fuma. Mas, ao mesmo tempo, a sapupemo dela, a gente usa para quem está fora da gente e bate com esse aqui. Aí vai. Babaçu, para nós, é um alimento também, que o coco inteiro, e tem um besourinha que entra e come coco tudinho e vira gonga, que esse aqui é gostoso. É gostoso, é saboroso, que nós chamamos é gostoso, né? Gosto de caça gordo, pode ser toicinho de anta, que a gente assa. Por isso que a gente gosta de coco. Mas Sansão é por sugar arroz, pan e arroz e mangara. E esse aqui é a parrique, na nossa língua. Então se o branco chama mapá, né? E leite desse aqui serve para. Como é, trabalha como hoje, no outro dia fica tudo doído. Aí a gente toma isso aqui. É bom para um homem que trabalha, né? Porque malária, porque é a marca, né? Aí a gente toma isso aqui para não pegar malária, porque aí corre tudo na veia da gente, né? Pé? Não, pé de...
gente enjoar de lá. É desses portugueses que chama o cipó de fogo, né? Na nossa língua é tririmó. Esse aqui dá mais água do que aquele outro que nós tomamos. Ia, né? Ia, né? Ai, ia, peraí. Ah, o Atana. Nós tomamos esse daí, esse cipó agora. Nós podemos andar até 10 horas de viagem. Vocês vêm para fazer alguma caçada, vocês já vêm preparados, já vêm com esse aqui. Nós não, só com esse aqui. Ó. A gente tora e toma e enche o bucho e deixa e joga lá de novo. Não precisa levar. Pode ver. Tá, prefiro ter esse pó de que usar esse aqui, ó. De floresta. E outras coisas, alimentação, jabutim, e peixe, e nossa caçada, e na sombra, né? E a gente andando, uma alegria para nós, né? Acuxilho, já, aí a minha pia. Por isso que nós estamos aqui, preservando a nossa área, né? Nós vamos recuperar daqui para frente e nós vamos ficar todo o tempo assim, fazendo a nossa festa, como nós vivia antes. Não perder nossa cultura e levar, criar nossos filhos do jeito que nós vamos viver daqui para frente. Sankapó, Iriaca Apó, Aldemica Apó, Piranca Apó, Geraldo Capó. Eu sou Valdemar Capó.